realizar uma palestra, que você tem um projeto. Me conta um pouco desse projeto e dessa visita arqueológica que você está realizando nesses sítios. O projeto de educação patrimonial, um projeto voltado para as crianças, né, com o intuito de apresentar às crianças o patrimônio que elas têm próximos a elas. O foco do nosso projeto é muito mais mostrar o patrimônio arqueológico e o patrimônio pré-histórico. Aqui a gente tem um sítio com pinturas rupestres e temos aqui na comunidade, que fica próximo, bem próximo à comunidade de Mulungu, né, temos essas crianças, né, que moram, que fazem parte dessa comunidade. Então, o objetivo é exatamente criar esse link, né, para que elas conheçam esse patrimônio e elas mesmas possam preservar também. A gente sabe que tem todo um arsenal de normativas, de leis que são necessárias e que existem para a preservação do patrimônio, mas é muito bom também que as pessoas da comunidade conheçam e valorizem seu próprio patrimônio para poder protegê-los, né? A proteção, ela só vem com o conhecimento.